No vídeo de hoje, eu vou te ensinar um exercício que vai melhorar a sua técnica, proporcionando força, resistência e agilidade nas suas mãos. Vamos lá? Sejam bem-vindas e bem-vindos. Meu nome é Ricardo Vital, eu sou músico, professor de violão e guitarra, historiador e jornalista musical. Estes exercícios que eu vou te ensinar hoje são chamados de cromáticos, porque eles são baseados na escala cromática. E o que é a escala cromática? A escala cromática é muito diferente das chamadas escalas diatônicas. Nas escalas diatônicas, a distância entre uma nota e a nota seguinte pode variar. Às vezes é de um único semitom, às vezes de um tom inteiro, de um tom e meio ou até mais, dependendo da escala. Já na escala cromática, a gente sempre caminha de semitom em semitom. Não existe nenhuma distância maior do que isso entre uma nota e a seguinte. Então, na escala cromática, a gente tem 12 notas, né? Todas as 12 notas musicais existentes vão entrar dentro da escala cromática. Eu quero só frisar que o objetivo desse exercício não é te ensinar a improvisar usando a escala cromática, e sim desenvolver a sua técnica através desses exercícios que eu vou te ensinar agora. Então, sem mais delongas, vamos para o primeiro exercício. Os exercícios cromáticos são divididos em 24 combinações possíveis de serem realizadas com os quatro dedos da nossa mão digitadora. E essas 24 combinações são divididas em quatro séries. Cada uma dessas séries vai ser iniciada com um dos nossos quatro dedos. Então, a série 1, a gente sempre vai iniciar o exercício com o dedo 1. Na segunda série, a gente sempre vai iniciar o exercício com o dedo 2. Na terceira, com o dedo 3. E na quarta, com o dedo 4. Existe uma certa lógica na maneira pela qual a gente muda de cada uma dessas combinações para a seguinte. Eu espero não estar falando nenhuma bobagem, porque vocês sabem que o meu forte é humanas, eu sou professor de história, mas em matemática existe uma coisa chamada análise combinatória. A gente tem como deduzir a sequência de cada uma dessas 24 combinações pensando na sequência lógica dos números. Quer ver só? Vamos fazer assim. Eu vou te mostrar o primeiro exercício da primeira série, vou te ensinar como praticar ele ao longo de todo o braço do seu instrumento, e na sequência eu te ensino quais são as próximas combinações e como você pode deduzi-las caso você não esteja com uma colinha por perto. Para realizar esses exercícios, eu recomendo que você utilize uma palheta, seja no violão ou na guitarra, e que você sempre faça movimentos alternados, ou seja, que você utilize a técnica da palhetada alternada. A primeira palhetada sempre para baixo, a seguinte para cima e alternando daí por diante. Então a gente vai começar posicionando o nosso dedo 1 na casa número 1 da corda 6. E aí a gente vai tocar essa nota. Nosso dedo 2 vai tocar a nota da casa 2. O dedo 3 vai tocar a nota da casa 3. E o dedo 4 vai tocar a nota da casa 4. A gente desce uma corda, vai para a corda lá agora e repete o procedimento. Desce para ré e repete. Desce para Sol e repete. Para Si. Chega na mizinha. E agora a gente vai subir tudo novamente. Não precisa repetir a mizinha, a gente já tocou as quatro notas dela. Agora a gente sobe direto para Si, toca as quatro casas. Depois na Sol, a Ré, a Lá e chegamos na mizona novamente. Quando você tiver terminado de fazer esse movimento, de tocar em todas as cordas, da mais grossa para a mais fina e subir novamente para a mais grave, você vai descer o seu dedo 1 um semitom, ou seja, uma casa. Antes ele começou na casinha número 1, agora ele vai começar na casinha número 2 e vai repetir todo o procedimento novamente.
Chegou na mesona mais uma vez, faz a mesma coisa. Vai mais um semitom adiante, ou seja, agora a gente vai começar com o nosso dedo 1 na casa número 3 e vamos tocar todas as cordas, todas as casas, descendo da corda mais grave para a mais aguda, subindo de volta para a grave e indo assim até chegar no final do braço do nosso instrumento. É muito importante que você realize esse exercício por todo o braço do violão ou da guitarra, pelo menos até o seu dedo 1 chegar aqui na altura da casinha número 12. Se o seu instrumento não possuir o cutaway, talvez comece a ficar um pouco difícil nessa região. Mas de maneira geral, até a casinha número 12 é confortável para a gente fazer esse exercício. E sabe por que é importante praticar tanto nessa região quanto nessa região mais aguda aqui? Porque aqui as casas são maiores, são mais largas, então o movimento que a gente tem que fazer de abertura dos dedos é diferente do movimento que a gente tem que fazer aqui. E a nossa memória muscular precisa aprender as duas formas para na hora que a gente estiver tocando, a gente consiga executar a música com habilidade tanto na região mais grave quanto na região mais aguda. E agora eu vou te ensinar como encontrar as próximas combinações cromáticas. Aproveita para já deixar uma curtida aqui no vídeo e valorizar o meu trabalho e assiste o vídeo até o final porque eu vou te dar duas dicas extras que vão te ajudar muito a desenvolver a sua técnica. Se a gente já fez a sequência que começa com o dedo 1, e aí a gente teve na sequência os dedos 2, 3 e 4, a gente novamente vai começar com o dedo 1, vamos manter o dedo 2 como a segunda nota, mas agora em vez de tocar o dedo 3, a gente vai direto para o dedo 4 e depois sim a gente volta para o dedo 3. Então a primeira sequência era 1, 2, 3, 4, essa segunda sequência é 1, 2, 4, 3. E assim como a gente fez na primeira série, a gente também vai caminhar agora um semitom adiante para começar sempre da casa à frente da que a gente começou o exercício anterior. Esse procedimento de ir da corda mais grave para mais aguda, subir novamente para mais grave e depois caminhar um semitom para frente para poder realizar o exercício novamente e fazer isso até a casinha número 12, tudo isso deve ser realizado em todas as 24 combinações cromáticas. Dá trabalho, mas você não precisa fazer tudo isso de uma vez. Aguenta aí que eu já vou te dar umas dicas de como praticar isso no dia a dia, tá bom? Vamos encontrar as próximas combinações cromáticas. Pensando na análise combinatória, agora a gente já esgotou o número de possibilidades dessa série que a gente inicia com o dedo 1 e na sequência com o dedo 2. A gente podia fazer a sequência normal de usar primeiro o dedo 3 e depois o 4, ou esse que a gente fez agora, de primeiro o dedo 4 e depois o dedo 3. Então agora, em vez de fazer o dedo 1 e na sequência já usar o dedo 2, a gente vai continuar saindo com o dedo 1, mas agora a gente vem direto para o dedo 3. Então vai ficar 1, 3, 2, 4. Pratique em todas as cordas, em todas as regiões do braço. E a próxima combinação vai ser, novamente começando com o dedo 1 e na sequência o dedo 3, só que agora em vez de começar pelo número mais baixo, que é o 2, e depois ir para o dedo 4, a gente inverte, toca primeiro o dedo 4, depois o dedo 2. Então, 1, 3, 4, 2. Esgotamos o número de combinação que pode começar com o dedo 1 usando o dedo 3 na sequência. Só tem mais duas combinações possíveis nessa série que a gente toca iniciando com o dedo 1. Então vai ser dedo 1, depois a gente já vem direto pro dedo 4. Aí qual que é o menor número depois de 1? É o 2, né? Então 1, 4, 2, 3. E aí a última combinação dessa série é 1, 4, 3, 2. Eu vou deixar na descrição desse vídeo e também no comentário fixado um link direto para o meu WhatsApp pessoal. Se você quiser receber a sequência dessas 24 combinações, entre em contato comigo que eu te mando um arquivo em PDF com isso tudo bonitinho. Mas a ideia aqui é realmente te ajudar a entender a lógica dessas combinações e como deduzir as próximas. Espero que você já esteja entendendo, se não, escreve aqui para mim o que você está achando difícil, tá bom?
Bom, agora que a gente já esgotou a série número 1, a gente vai para a série número 2, que é aquela que a gente inicia tocando com o nosso dedo número 2. Então, novamente, a gente vai posicionar o nosso dedo número 1 na primeira casa, só para a gente poder posicionar, né, dedo 1 na casa 1, dedo 2 na casa 2, dedo 3 na casa 3 e dedo 4 na casa 4. Mas a sequência agora já vai começar sempre com o dedo 2. Então, se o primeiro dedo é o 2, qual é o menor número que a gente pode tocar depois do dedo 2? Seria o dedo 1, certo? Que a gente não tocou ainda. Então, 2, 1, 3, 4. Tem mais uma combinação que a gente pode fazer começando com 2, 1, que é 2, 1, 4, 3. Agora, a gente vai continuar começando com o dedo 2, mas não dá mais para já tocar o dedo 1 na sequência. Já foram as combinações possíveis que na sequência do dedo 2 a gente usava o dedo 1. Então qual é o menor número possível depois de 1 e de 2? Não é o dedo 3? Então agora do dedo 2 a gente vem direto para o dedo 3, volta para o dedo 1, que é o menor número, e depois o dedo 4. Então, ó, 2, 3, 1, 4. A próxima combinação vai ser 2, 3, e aí o 1 e o 4 se invertem. Então, 2, 3, 4, 1. E agora a gente tem duas combinações possíveis, onde depois do dedo número 2, a gente já utiliza o dedo 4. Então, 2, 4, 1, 3, e por fim, 2. 4, 3, 1. Aí a gente vai para a nossa terceira série, que começa fixando o dedo 3. Mesma coisa, a gente vai manter o dedo 1 na casa 1, dedo 2 na casa 2, dedo 3 na casa 3 e dedo 4 na casa 4 para iniciar o exercício, né? Porque depois a gente vai deslocar isso aqui pelo braço. Mas para começar, então, a gente fixa o dedo 3 na casinha 3. E aí, para a gente saber qual é a primeira combinação, qual é o menor número desses quatro dedos? É o dedo número 1, não é? Então vai ser 3, 1, 2, 4. Dá pra gente novamente começar com 3, 1, mas agora o 2 e o 4 se invertem. Vem primeiro o 4, depois o 2. Então a gente fica 3, 1, 4, 2. Aí, agora a gente terminou as duas combinações que começa com o dedo 3 e na sequência usa o dedo 1. Então agora do dedo 3 a gente tem que passar a usar o dedo 2. Exatamente. Então, 3, 2, 1, 4 e depois 3, 2, 4, 1. E agora, faltam duas combinações nessa série. Você consegue deduzir? A gente vai começar com o dedo número 3 novamente, mas qual vai ser o segundo dedo? A gente já usou o dedo 1 e o dedo 2 na sequência do dedo 3. Então agora a gente vai começar com o dedo 3 e já tocar o dedo 4 na sequência. A gente vai ter duas combinações possíveis dessa maneira. Dedo 3, 4, 1 e 2. E por fim, 3, 4, 2. E assim a gente encerra a terceira série e inicia a nossa quarta e última série, que é aquela na qual a gente vai fixar o nosso dedo número 4. Então, para começar, 4, 1, 2, 3. Sequência ascendente dos números normal, tranquilão, né? Depois de 4, 1, 2, 3, a gente vai ter 4, 1, 3, 2, exatamente. Então vamos lá, ó. Agora, fixando o dedo 4 e na sequência utilizando o dedo 2. Então, 4, 2, 1, 3 e o 4, 2, 3, 1. E aí as últimas duas combinações a gente continua iniciando com o dedo 4, mas na sequência dele a gente já usa o dedo 3. Então vamos ter 4, 3, 1, 2 e o 4, 3, 2, 1. E agora eu vou te dar uma dica de como praticar isso no seu dia a dia.
Eu sei que é muita coisa para tocar de uma vez só. A não ser que você tenha a intenção de ser um guitarrista profissional, um violonista profissional, você não precisa praticar todas essas 24 combinações todos os dias. Mas seria ideal que você sempre revezasse entre essas séries para não focar só em uma e ficar bom demais nela, enquanto nas outras séries você ainda não está tão bom. Isso não tem tanta lógica. Esse tipo de exercício serve exatamente para te habilitar a tocar em qualquer combinação possível que apareça, na hora de tocar uma escala, na hora de fazer um improviso ou de tocar uma música. Então uma dica bacana é alternar os dias. A cada dia você pratica uma dessas quatro séries. Mas não deixe de praticar nenhuma das quatro séries e nenhuma das 24 combinações. Você pode estar tocando muito bem algumas dessas 24 combinações, mas se meter em apuros na hora de tocar outras. Então, para isso não acontecer, tenta manter um equilíbrio da sua técnica entre cada uma dessas 24 combinações. Uma dica importantíssima é que você retire sempre o dedo anterior quando você posicionar o próximo. Ou melhor, assim que você posicionar o próximo dedo, você retira o dedo anterior. Então, no caso do 1, 2, 3, 4, por exemplo, a gente vai estar aqui com o nosso dedo número 1. Na hora que o nosso dedo número 2 chegar, o 3 pode levantar. Na hora que o nosso dedo 3 encostar na corda, o dedo 2 pode levantar. Na hora que o dedo 4 encostar, o 3 pode levantar. Você não precisa manter os quatro dedos presos, porque isso vai exigir uma abertura um pouco maior e você ainda está criando a sua resistência, a sua força nos dedos, certo? Outra coisa muito importante é tentar se manter o mais próximo possível do traste inferior, né? Note que a gente tem um espaço grande dentro da casa onde a gente pode posicionar o nosso dedo, olha. Mas é importante que ele nunca fique em cima do traste, do ferrinho, mas sempre imediatamente acima. Esse é o local onde o som vai sair mais puro e, portanto, nesse momento onde a gente está estudando a técnica, a gente deve priorizar a limpeza e a clareza do som e não a velocidade. Então, essa é a última dica de hoje. Pratique com o metrônomo, sempre em velocidades muito baixas, que você vai subindo gradualmente, certo? Para você conseguir praticar isso sem errar. Não adianta você praticar numa velocidade super rápida, mas os dedos estarem atropelando uns aos outros, você não está tendo certeza do que você está tocando. É muito melhor você tocar super devagarzinho, mas com um grau de consciência muito elevado sobre cada um dos dedos que estão sendo utilizados, até a ponto de você conseguir tocar isso de olhos fechados, tá? Então não tenha pressa, nesse caso realmente a pressa é inimiga da perfeição, mas para a gente poder chegar lá, a gente tem que percorrer um caminho primeiro. Esses exercícios que eu te ensinei hoje com certeza vão te colocar no caminho para chegar onde você quer, mas você tem que ter calma, persistência e comprometimento. Escreve aqui embaixo nos comentários para mim se você conseguiu tocar essas 24 combinações cromáticas que eu te ensinei. E outra coisa que eu quero saber é se os exercícios realmente estão te ajudando. Então vai praticando eles e daqui a uma ou duas semanas você volta aqui para me falar se você está sentindo diferença na sua técnica, combinado? E se você gostou desse vídeo, você já sabe, né? Deixe uma curtida marota para valorizar o meu trabalho, me incentivar a continuar produzindo novos conteúdos como esse e aproveita para se inscrever no canal, caso você ainda não tenha feito isso, e ativar o sininho de notificações, que assim você não perde nenhum dos conteúdos que eu tenho postado duas vezes por semana para ajudar você a realizar o seu sonho de tocar violão e guitarra. Muito obrigado por estar acompanhando o canal e a gente se vê no próximo vídeo.